Você já viu uma tempestade de neve? Aqui no Canadá, recentemente o governo anunciou um novo sistema de alertas de tempestade de neve baseado em cores, onde o amarelo é a tempestade moderada, o laranja é a tempestade severa e o vermelho são tempestades intensas. O que vocês estão vendo agora é um alerta laranja. Durante esse alerta pode ocorrer de quedas de energia, ruas podem ser bloqueadas e algumas escolas são fechadas. E o tempo fica mais ou menos assim.